Há cerca de 200 milhões de anos, viviam em São Pedro do Sul, Rio Grande do Sul, mais precisamente em Xiniquá, animais pré-históricos antecessores dos dinossauros. O que comprova são os fósseis encontrados na região. Antigos habitantes da terra encravados em rochas das barrancas, sangas e voçorocas da nossa terra Brasilis. Mas o que aconteceria com os moradores do local se deparassem com uma dessas criaturas? Com certeza correriam léguas pelos campos afora, impressionados pelo terrível tecodonte e os menos terríveis, sinodontes e dicinodontes. Chegou a hora de viver um pouco daquela época. Olha, vou te mostrar o envelope com a foto que a minha professora me devolveu hoje. Essa foto é do meu avô. Ela era do meu bisavô Teotônio Belles Xavier. Avô Bento, conta essa história. Vô, me conta mais sobre meu tataravô. Ele saiu para ver o gado e achou na barrocas ali um tipo de um esqueleto. E aí falou com o seu preste. Ele seguido estava aqui no meu avô e aqui no Inlofre também. Então era um amigo, seguido ele estava aí. Né? E vinha medir campo, era agrimensor. Então, por isso que ele foi um dos que também falou para esses outros que vieram pesquisar isso aí também. E aí que acharam que era... Os ossos de dinossauro. É, exato. Ele nem desconfiava. Não, ele viu aquilo, mas ele não sabia o que, que era. Umas coisas me foram contadas pelo meu próprio avô e outras pelo meu pai. Aquelas terras, elas foram compradas pelo meu avô lá na década de 20. Chamava-se meu avô Guilherme Einloff. E ele comprou de uma série de herdeiros da família, da sucessão de Alfredo Inácio Xavier. E entre essas compras dele estava justamente essa área em que foram encontrados esses jazigos. Essas escavações, elas foram realizadas em 28 e 29 por uma expedição alemã, chefiada pelo Heinrich von Linne e pelo Rudolf Stahlecker. Então foi nessa ocasião que eles desenterraram esses fósseis, né? Entre os quais está este Stahlecheria potens, mas houve alguns outros que eles encontraram. Isso é num jazigo que infelizmente está comprometido pela BR, né, que não sei por que razão cruzou justamente em cima dessa área, que é de um grande valor histórico, digamos assim, e infelizmente, né, muita coisa ficou soterrada pelo asfalto.
Se não me engano, eles chamavam essa sanga de sanga dos sinodontes. Na época, essa expedição ela foi abrigada por um morador antigo ali que se chamava Teutônio Xavier. Foi ele que, inclusive, hospedou, né, essa missão alemã. O próprio von Wiene ficou abrigado na casa dele. E o velho Teutônio, como a gente dizia, é, ele tinha outras qualidades, mas entre elas também foi a de ter identificado o valor histórico daquilo. E foi através de um alemão que estava aqui em Santa Maria, o Dr. Rau, que chegou ao conhecimento, né, desses cientistas alemães, e eles vieram aí. E o finado Teutônio, ele inclusive não só hospedou, como ajudou muito nessas escavações. Aqui nessa foto tem os alemães, né, que vieram escavar nas terras do meu tataravô. Por causa que essa foto aqui é uma grande riqueza, né, para as memórias da terra. Foi um fato que aconteceu aqui, né, em Xiniquá, município de São Pedro do Sul. E quando eu comecei a estudar, né, eu comecei a fazer trabalho sobre isso, fluindo a minha curiosidade sobre esse fato. Daí, em conversa, eu e minha professora de história, a gente conversando, eu contei este fato que tinha ocorrido nas terras dele. Daí vieram escavar. É, tiveram umas 3 ou 4 semanas trabalhando nisso aí, os cavocando, e arrumaram gente para trabalhar nisso aí. Então. E eles ficaram onde? Ficaram na casa do Teutônio Bebo Xavier, que é o meu avô. Os alemães ficaram ali. Alguns foram encontrados ali naquela vossoroca perto da casa do Teutônio Xavier. Agora, o Stalequeria foi encontrado, né, no lugar aproximadamente 1 quilômetro e pouco distante daqueles jazigos que vocês filmaram, né, que hoje, onde hoje passa a faixa, justamente na sanga da árvore. Na medida que esses fósseis eles foram encontrados naqueles locais em que existe um tipo de geológico que chama barroca ou vossoroca, então aquilo vai descendo a terra, né, com a chuva, e foi por aí que esses ossos começaram a aparecer. Curiosamente, até como aqueles campos são muito deficientes em fósforo, o osso, quando ele é posto em contato com esses ossos antigos, assim, de mais de 200 milhões de anos atrás, eles em contato com o ar, eles começam a virar pó. Esse pó, que é fósforo e cálcio, né, ele era procurado pelo gado, que aparentemente então ficava comendo, lambendo terra, mas na verdade estava lambendo uma farinha de osso. E essa foi uma das razões que levou o pessoal a achar, né, esses fósseis. Então aqui onde nós estamos é exatamente o local em que foi encontrado aquele fóssil famoso, o Stalequeria potens. Esse fóssil, o Stalequeria, ele está no museu da Universidade de Tübingen, na Alemanha. É, foi dentro desta sanga aqui, é uma sanga seca, né, conhecida como sanga da árvore. E nessa sanga aqui é que foram tomadas 2 fotos importantes em 2 momentos diferentes. Uma foto foi tomada no momento em que os alemães estavam aqui desenterrando esses fósseis, e era quando a árvore que dava nome à sanga ainda era viva. Então é uma foto em que aparece a timbaúva viva com uma barraca do lado em que o pessoal ficava alojado dentro durante o dia. Desse mesmo ponto de observação da foto, o professor Romeu Beltrão, ele tirou uma outra fotografia uns 30 anos depois, em 58, 56 ou 58, em que a árvore já estava morta. E nós vamos ver aqui o local da árvore, e que hoje restam só alguns vestígios dessa árvore. Era, como eu disse há pouco, uma timbaúva. É, então, quando o pessoal fala sanga da árvore, imagino ainda encontrar a árvore viva, mas ela não está mais viva, quer dizer, resta aqui só um pedaço dela. E isso aqui já não é, isso aqui era uma outra árvore que já morreu depois. A única coisa que resta da árvore antiga
é esse pedaço aqui. A sanga da árvore, a correta, né, ela era um local um pouco diferente do que ultimamente as pessoas eram levadas a acreditar, onde era, é que tem uma outra sanga, onde existe uma árvore, casualmente é uma timbaúva, mas aquela não é a sanga da árvore lá relevante para 70, 80 anos atrás. Quem mais conhece são os que viveram antigamente. Por causa que antigamente era só, eu caminhava só dentro de picada, não tinha casa assim como agora, mas era carreta com boi, né? E gente de a cavalo. Passar ali era um bote e a barca para carregar, botar. Para a estação do trem. É, era o que tinha para fazer o trajeto ali. Era. Após o embarque no trem, os cientistas e os achados foram para o porto de Montevidéu, Uruguai, e depois para a Alemanha. Alguns vestígios estão hoje na cidade de Munique e Tübingen. Dos fósseis retirados de Xiniquá, destaca-se o Prestosuchus chiniquensis, o primeiro tecodonte encontrado no Brasil, e Stalecheria potens, o fóssil de dicinodonte mais completo da América do Sul. Muitos achados que estavam em Munique podem ter sido destruídos nas explosões durante a Segunda Guerra Mundial. Fui consultado para aquilo ser tombado como patrimônio histórico. Um dia, se isso for feito de uma forma séria, né, e competente, e a gente souber que haverá recursos, né, para a preservação daquilo, não tem problema. Mas, por enquanto, assim, só com o gado tendo acesso, esse seguramente não vai causar dano nenhum. O dano que já foi causado, que talvez continua em parte. Hoje já existe mais consciência sobre isso. As pessoas que entram, né, e começam a mexer naquilo sem critério, isso certamente é uma preocupação. Realmente há muita pouca divulgação a respeito disso. No exterior se sabe muito mais sobre isso do que no próprio Brasil. Agora o meu avô conta isso tudo que foi passado antigamente, né? Que o pai dele contou para ele, a mãe dele, né? O avô dele, que vivenciaram mais, né? Que são os mais antigos. Que o meu tataravô descobriu, né? Ah, o meu irmão também tem muita curiosidade sobre isso, né? Que na verdade hoje, como eu, ele escuta, né, as histórias que vêm se passando de geração em geração, né? E vão continuar com os meus filhos, com os filhos deles, com os netos, bisnetos e assim por diante. Depois que eu fiquei mais velho, que eu vi que era importante essa descoberta do meu avô. A gente está aí, na verdade, junto de um patrimônio da humanidade, né, de um valor inestimável e que pouca gente conhece. Até esforços de divulgação, de preservação daquilo que eventualmente vier a ser retirado de lá, é muito importante que o público tenha consciência disso, né, e que as autoridades públicas sejam, até por um clamor popular, pressionadas a preservar isso. Nunca deixar essa memória da terra ser esquecida, né? Que demorou muito tempo para ser reconhecida, agora deixar ser esquecida, né? Tem que cuidar para sempre
continuar sendo lembrada, né?